ADD? Oi, gente! Agora sim, falando oi com vocês, né? Vocês já acompanharam várias cenas aí, mas eu ainda não tinha falado oi oficial. Primeiro, ignorem a bagunça deste cabelo, porque o penteado eu vou fazer depois. Agora eu vou fazer a maquiagem e vou conversando aqui junto com vocês. Bom, vamos lá. Peraí, deixa eu achar o que eu preciso. Bom, como vocês estão vendo, né? Esses são os bastidores da nossa jornada reconstruindo a autoestima. Eu decidi gravar esse vlog pra vocês porque da outra vez que a gente fez um evento assim, né? Na Semana da Autoestima na Prática, eu não cheguei a gravar um vlog mostrando mais os bastidores e tal. Eu mostrei algumas coisas, mas eu acho que não cheguei a fazer nenhum vlog assim, sabe? Eu exagerei. Vamos disparar com a esponjinha pra ver, pra dar uma suavizada. Mas enfim, aí dessa vez eu fiquei com vontade, sabe? De mostrar mais pra vocês como que funciona tudo por trás, como que são os preparativos. Até mesmo as minhas produções, né? Que vocês gostaram muito dos looks, dos penteados da outra vez. Então agora eu decidi mostrar mais pra vocês. Então hoje é o primeiro dia, segunda-feira. Durante a tarde, né? Depois do almoço, a gente montou o cenário. Dessa vez não vai ser aqui em casa. Vai ser lá na casa da minha mãe, que é aqui perto de casa. Mas assim, lá tem mais espaço, tem mais cômodos, né? Então a gente pegou um quarto, que era o quarto que minha irmã estava dormindo, né? Antes de casar. E fizemos dele o nosso estúdio, né? Pra essas lives. Então vai ficar tudo montado lá durante os 3 dias. Então vai ser melhor, né? Porque da outra vez que a gente deixou tudo montado aqui, gente, bem no meio da sala, vocês pensam. Aí não ficou legal. Ainda mais agora que o Bielzinho tá maior, né? Se a gente deixasse equipamento no meio da sala durante 3 dias, eu acho que não ia dar bom. Então a gente decidiu fazer lá da casa da minha mãe no estúdio. Então a logística vai ser essa. Eu tô aqui me arrumando. Bielzinho acordou, já tem um tempo, ele acordou já tem um tempo da última soneca dele, da soneca da tarde. Aí o Gabriel tá ali com ele, eles estão brincando. O Gabriel acho que logo mais vai dar a janta pra ele. E aí depois que eu terminar de me arrumar, a gente vai colocar ele pra dormir, né? Fazer a rotina dele, tudo. E aí, geralmente ele dorme a noite toda, né? Então a minha mãe vai vir pra cá só pra ficar, né? Aqui com ele mesmo, enquanto ele dorme. E aí o Gabriel e eu vamos lá pro nosso estúdio, né? De gravações pras lives. Eu falei pro Gabriel ir pra ele poder me ajudar também, né? Da outra vez ele ajudou bastante a gente. Bom, como vocês viram, aqui eu já apliquei a base, que na verdade é o Daily Tint, é uma base mais leve da Nina. Agora eu tô vindo com o corretivo. Essa maquiagem de hoje, ela vai ter uns tons de dourado no olho. Vou tentar fazer um delineado de gatinho, uma coisa assim mais puxada. Ah, eu já tinha aplicado hidratante, primer, tudo, tá? Por isso que eu já vim direto com a base, eu já tinha feito esses cuidados. Eu ainda não fiz as unhas, eu queria muito passar um esmalte. Nem que seja um cintilantezinho, algo bem suave. E aí eu uso a cabine pra secar, né? Não é esmalte em gel, é esmalte comum, mas eu tenho a cabine. E aí, usando ela, o esmalte seca instantaneamente, né? Então, talvez eu faça isso antes de sair ou depois que eu terminar aqui. Vamos ver, vamos ver. Se não der também, tudo bem. Eu lixei as unhas, tirei cutícula, elas estão limpinhas. Já tá com uma aparência mais ok. Agora vamos pro pó. E se você caiu aqui de paraquedas, né? Chegou aqui agora, tá? Tipo assim, Ana, o que é isso? Que evento é esse? O que você tá aprontando? O que vocês fizeram aí? O que, que é isso? Então, essa jornada é um evento, né? Que, no caso, quando vocês assistirem esse vlog, já vai ter acontecido. É um evento ao vivo, gratuito, aqui no meu canal do YouTube, em que eu vou dar 3 aulas. No caso, eu já vou ter feito, né, as 3 aulas. E, ao final dele, a gente reabre as vagas pro Clube da Autoestima, que é a minha assinatura para mulheres que desejam crescer, amadurecer e se tornarem a sua melhor versão. O clube é o melhor lugar, gente. E aí já tinha um tempo, né, que a gente tinha fechado as inscrições, que a gente abre de tempos em tempos. Então, muitas de vocês já estavam loucas pra participar, né, pra entrar. E agora, finalmente, as vagas estão abertas. Então, no momento que esse vídeo for ao ar, o clube vai estar aberto. E aí você aproveita, o link vai estar aqui na descrição. Vou fazer o contorno agora. Thank you.
é o meu neném tão fofinho? Quem é o meu neném tão fofinho? Quem é o meu neném tão fofinho? Desse segundo dia, não vou conseguir ficar conversando muito aqui com vocês porque eu tô um pouco atrasada, tá bem na hora, então vou correr aqui, toalha pra não sujar o vestido. Thank you.
último dia. Gente, ontem eu não consegui filmar muito pra vocês. Hoje o tempo também está corrido, mas eu vou tentar filmar mais pra vocês lá os bastidores da live, sabe? O cenário, enfim. Vou fazer aqui a maquiagem desse último dia. E aí vocês vão acompanhar a produção completa, igual eu tô mostrando aqui, né? Mostrei dos outros dias também. Pronta! Depois eu coloco as ceninhas do look pronto aí pra vocês, né? Mas agora o Gabriel tá tomando banho, a gente já colocou o Bielzinho pra dormir. Logo a minha mãe vem pra cá, porque hoje o Gabriel vai pra lá, ele vai me ajudar com algumas coisas, né? A filmar os bastidores. É isso, agora eu já tô pronta, vou só dar uma ajeitada aqui no quarto. E é isso. Pra hoje temos essa produção assim. Gente, essa barriga tá crescendo, hein? Antoninho está dando as caras. Fiz um coque super mega alto, gravei reels mostrando passo a passo. E é isso, vou ajeitar as coisas aqui. Missão dada é missão cumprida. Chegamos ao fim da jornada reconstruindo a autoestima. Hoje é quinta-feira, então ontem à noite foi o último dia. Eu filmei um pouco mais os bastidores aí pra vocês, né? O Gabriel ficou com a câmera e filmou na hora da live. Coisa rápida, né? Porque vocês já sabem, é aquele esquema. Tava ali tudo montado, os equipamentos. É, o Sandro, que faz parte da equipe, tava de olho nos comentários, ajudando o Caê, do pessoal da filmagem, enfim. O Gabriel tava indo também pra me ajudar, ele só não foi na terça, mas segunda
quinta e quarta ele foi também pra me ajudar com as fotos, com os rios. Na terça minha mãe me ajudou. E, enfim, foi realmente maravilhoso, foi surpreendente, foi extraordinário, foi lindo. O evento realmente foi muito gratificante. No momento que vocês vão estar assistindo esse vlog, ele ainda vai estar disponível. As lives, né, as aulas gratuitas ainda vão estar disponíveis aqui no meu canal, mas só até amanhã, se não me engano. Até o dia seguinte. Enfim, por muito pouco tempo. Corram, assistam, maratonem as lives. E agora eu quero convidar vocês a fazerem parte do Clube da Autoestima, o melhor clube do mundo pra quem quer crescer, amadurecer, se tornar a sua melhor versão, ter autoestima, ser uma pessoa melhor pra você e pros outros. Nós finalmente reabrimos as inscrições. Eu sei que muitas de vocês estavam esperando ansiosamente por esse dia. Então, no momento que vocês vão estar assistindo esse vlog, vai estar disponível. O clube vai estar aberto, então o link vai estar aqui na descrição. Eu quero todas vocês dentro. A próxima turma vai ser só em 2023. Então, realmente, é uma chance única de você fazer parte, de você aproveitar tudo que tem por lá. Temos mais de 50 aulas, módulos sobre autoconhecimento, virtudes, moda e estilo, cabelo, beleza, relacionamentos, família e maternidade. Enfim, tudo que envolve a nossa autoestima a gente tem lá no clube. E o clube sempre fica melhor, né? A cada 15 dias, no mínimo, a gente tem aulas novas. Temos os materiais em PDF pra vocês baixarem, verem o resumo ali de tudo na palma da mão, fazerem exercícios práticos. A gente tem os nossos encontros mensais ao vivo. Então, se você tem vontade de falar comigo, de tirar dúvidas, de perguntar, esses encontros ao vivo são pra isso, pra gente bater um papo de amiga, pra eu ouvir vocês, pra gente trocar experiências. E tem também o nosso grupo exclusivo. Lá você pode estar sempre falando comigo, mandando perguntas, eu mando foto, mando áudio. Vocês interagem umas com as outras, então você pode até fazer amizades, né? Dependendo de onde você mora, se tem uma pessoa próxima de você, uma aluna do clube próximo, vocês podem criar essa amizade. É algo que tá acontecendo lá e eu fico muito feliz. Então, realmente é esse espaço seguro, esse caminho seguro pra você vencer o desânimo, estabelecer uma rotina, fazer as pazes com o espelho e ter autoestima. A gente também tem um módulo de jornada de rotina e produtividade. Então, eu sei que é algo que pesa muito pra algumas de vocês, né? Não sabem se organizar, não conseguem ser constantes. Nesse módulo a gente fala tudo sobre isso. E a gente tá inaugurando agora um novo módulo sobre hábitos saudáveis, porque eu vi que o problema de muitas de vocês em relação à aparência tava interligado ao corpo, a querer mudar alguma coisa, mas não conseguia, né? Não conseguia mudar a alimentação, não conseguia fazer exercício. Então eu chamei a Marta Guterres, maravilhosa, pra dar dicas de receitas fáceis, práticas e saudáveis pro dia a dia de vocês, de como mudar a alimentação no dia a dia, né? Ter uma cozinha mais prática, cozinhar com mais facilidade, otimizar o tempo. Então ela trouxe aulas que vão dar esse suporte pra vocês e com certeza vão elevar a autoestima, porque vocês vão conseguir colocar em prática todas as mudanças que vocês querem em relação a esses hábitos. Bom, eu poderia ficar aqui falando por horas e horas do clube. Realmente, assim, eu faço o jabá porque é um negócio maravilhoso, é um negócio assim que eu coloco todo o meu coração, é algo que eu sei que realmente transforma vidas e tem transformado. Então o link tá aqui na descrição, eu quero ver todos vocês dentro. E esse vlog dos bastidores vai chegando ao fim. Me contem aqui nos comentários se vocês participaram da jornada, né? Quem participou, me conta aqui o que achou. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!